Olá, amigos turfistas de todo o Brasil. Damos início ao programa Turf em Foco. Estou eu, Silvio Rondinelli, e meu amigo Fernando Lopes, editor do site do Jockey Clube Brasileiro, para falarmos do esporte que tanto amamos. Boa tarde, Fernando Lopes. Boa tarde, Silvio. Boa tarde, público turfista. Silvio, é um prazer estar aqui ao seu lado para fazermos a primeira edição do programa Turf em Foco. Acho que vai ser um sucesso e espero que o pessoal goste. Falaremos do último final de semana no Hipódromo da Gávea e falaremos também do próximo conjunto de reuniões a ser realizada aqui no Jockey Clube Brasileiro. Bem, Silvio, na semana que passou, nós tivemos duas provas de grupo 3 para a nova geração, reunindo potros de 2 anos e potrancas de 3 anos, disputando a liderança da geração. Entre os machos, a liderança da geração é mais ou menos, porque o cavalo que era o potro que é o líder da geração não veio correr, que é o Dragão. O Dragão é líder em São Paulo e era o líder aqui. Então, era um páreo bem aberto. Na última ganhou o Asdrúbal. Asdrúbal ganhou um páreo apertado, para cima do Jadir. E agora, o Jadir voltou num páreo vazio, o Asdrúbal não correu. Veio aqui e venceu uma bela carreira, uma bela direção do AM Souza. Ele ganhou o grande prêmio José Paulino Nogueira, retomando aí a liderança da geração. O segundo colocado foi o Highlander Again, os dois animais treinados pelo Luiz Esteves. Luiz Esteves teve uma semana sensacional, ganhou 3 páreos, foi um dos maiores ganhadores da semana. E foi um final muito disputado. O Highlander Again, um animal que estava correndo sempre incerto, dessa vez o Vejil largou, tomou a ponta e ele só foi alcançado aqui em cima do disco. Foi alcançado porque realmente o Jadir é um potro de muita qualidade. E depois, no domingo, nós tivemos a disputa entre as potrancas, em que a líder Tantini estava no campo, só que dessa vez ela não repetiu o padrão mostrado nas anteriores. Era uma potranca que estava invicta na pista de grama, dessa vez ela correu muito menos. A vencedora foi a Silence Gold, que era a líder anterior, e retomou a liderança, largou, tomou a ponta e acabou. Ela tinha um grande empecilho no páreo, que seria a Fronteira Round. Fronteira Round mostrou muita velocidade na estreia e você analisando o páreo, bem, se as duas forem para frente, as duas vão se destruir. Acabou que lá a atenção foi dada a partir da Fronteira Round e ficou para a última. Ela ficou para a última, a Silence Gold galopou, uma potranca que se atira lindo, grandona, bonita. Sampaio tem ela em altíssima conta e ela venceu e venceu firme. A vitória muito bacana da Silence Gold. A segunda foi a Jolie Mabi, uma potranca do Aras Figueira do Lago, que correu 3, foi 3 segundos. O terceiro foi a Ordinary Love, que é uma irmã da No Regret, a irmã materna da No Regret e do Macherie Amour. E a Frontera Round e a Tantini, que eu já falei, elas acabaram nas duas últimas colocações decepcionando completamente. Eu acho que na próxima o resultado aí pode ser diferente, se a Silence Gold é uma potranca diferenciada. Lopes, entre os profissionais, como é que ficou a estatística? Ô Silvio, entre os jockeys, o maior ganhador da semana foi o Leandro Henrique. Leandro Henrique chegou a 120 vitórias na temporada, era para ser 121, né? Mas teve aquela desclassificação da potranca do Aras Figueira do Lago. Ele ficou com 120 vitórias, está 2 atrás do Vejil, que passou a semana em branco. O Vejil tem 122 e o terceiro é o WS Cardoso. O Wesley tem 108. Eu acho que a luta está entre os três. Eu acho que dificilmente vai sair de um dos três aí e promete ser apertado até o final aí. É tentar não ser suspenso. Quem for suspenso menos... E manter a regularidade. Né? Ganha. E entre os treinadores, Silvio, os maiores ganhadores foram o Luiz Esteves, o Sampaio e o Menegolo. Cada um com 3 vitórias. O Sampaio é o segundo colocado, tem 74. O líder é o Guione. Só que o Guione está suspenso 6 meses. Então, agora é a caça ao Guione. Quem é o Sampaio tem 74, o Ronaldo tem 71 e o Venâncio tem 64. Promete ser uma disputa bem... dificilmente sair entre os três também. Esse final. A partir de maio eles vão vir aí com a tropa de choque. Vai ser só uma disputa boa para ver se eles alcançam aí o Guione e tomam aquela vaga ali, porque o Guione já está... Daqui a pouco ele vai ser vaga cativa, vaga dele no estacionamento como campeão da estatística. As duas, depois que começaram a dar direito à vaga, ele ganhou as 2 vezes. Tem uma moleza ali que é uma tranquilidade também, né? Pô, parar pertinho, o carro, né? Ali pertinho. Pertinho, rapidinho, você sai e entra, é uma beleza. Parece até que o Leandro Henrique já está tirando a carteira de motorista, que até o momento ele pode parar a bicicleta ali, né? Ele só pode parar a bicicleta, mas daqui a pouco ele vai botar umas 4 rodas ali, porque todo trabalho tem que ser recompensado e ele está fazendo... Exato, de treinamento também, trabalhando demais. É importante ele ter. Ele tem que ter... Se você pode comprar, se você tem como adquirir um carro, é sempre bom para você se sentir independente, entendeu? Então o carro te leva para onde você quiser
E eu acho que até o final da estatística o Leandro já tá parando o carro dele no lugar da bicicleta. A bicicleta vai ficar em casa. Falaremos agora do próximo conjunto de reuniões no Hipódromo da Gávea. Lopes. Silvio, olha, nós teremos 9 pares na sexta-feira, que é o feriado de Tiradentes, dia 21. Com início às 2h15. Início às 2h15, corrida de urna, o pessoal tem que ficar atento. No sábado também 9 pares, começando no mesmo horário. Domingo serão 10 provas, também às 2h15. E mais 10 provas na segunda-feira, com início às 18 horas. Os principais destaques da semana são 2 provas especiais. Uma no domingo, a prova especial Oscar Pacheco Borges, em homenagem ao saudoso fundador do Aras Pirassununga, em 1.400 metros na pista de grama, reunindo éguas de 2 anos e mais idade. E na segunda-feira, na noturna de segunda-feira, a prova especial Felício, em 1.400 metros, areia, produto de 3 anos e mais idade. Felício é um reprodutor francês aí, trazido para o Brasil pela família Paula Machado. É pai nada mais, nada menos do que do Itajara. Só isso. Tá bom, né? Acho que valeu a pena a importação dele. Em relação ao final de semana, vamos fazer um apanhado geral aqui, falar um pouquinho sobre cada um dos dias. Sexta-feira, o feriado do Tiradentes, 21 de abril. O que você deu uma olhada assim nos pares? O que a gente pode ressaltar? É uma boa reunião, Silvio, porque nós temos pares na pista de grama, nós temos 2 pares para 2 eliminatórias para a potranca de 2 anos e 1.500 metros, nós temos um peso especiais de 1.900 metros na pista de areia, que vai ter um duelo. É um par aberto para machos e fêmeas. Na minha opinião, domina o campo 2 fêmeas, que é a Ilha de Páscoa, aquela Tordilha Veloz, Sul de Cozumel, e a Efervescente. Efervescente tem corrido muito bem, tem chuva programada aí, você que gosta de saber. Depois a gente vai comentar um pouquinho sobre isso. Tem chuva programada aí para o final de semana, se a raia estiver pesada, a Efervescente é uma lioa na raia pesada. Então, na sexta-feira, tem esse peso especial de 1.900 metros, tem dois. Como eu já falei, tem 2 pares para potranca de 2 anos e 1.500. Vou destacar aí um animal para o público turfista, vou tentar ajudar para a gente dar uma informação, tem umas coisas que a gente procurou apurar. No segundo páreo, eu acho que essa égua Pianela vai vencer, do Estúdio Verde Vilela. Treinamento do Beto Feltrana. Montaria do Hélio Henrique. A 20 segundos passou Giovana, perdendo aqui em cima. A Sou Giovana está numa forma excelente. É talvez uma das melhores velocistas aqui do Rio de Janeiro. É Thundercat, Double Talk e Sou Giovana. Para mim são os 3 principais velocistas aqui do Rio. E antes ela vinha de 4 para Double Talk e a 4 corpos. Vem agora na turma, eu acho que ela pode vencer. É uma boa indicação. Nessa sexta-feira também reaparece um potro, que é sempre muito apostado, sempre levado em alta conta, e ele não corre 7 meses, que é fato, do Estúdio Escorial. Ele tava com um probleminha de subida de testículo, tá curado, não precisou ser castrado, mas ele tá são, tá bem, tá firme. Falei com o Teófilo diz que ele segue trabalhando bem, trabalhando mais suave, né, porque ele tá reaparecendo, mas ele acha que ele tem categoria para passar na frente, e eu acho que é um par de abertura do Pixete. O pessoal deve olhar bem o canto e ver se o Pixete começa no terceiro par. Começa no terceiro par, que é o par que corre é fato. Então ele reaparece preparado e pode vencer. É fato, terceiro páreo. Estúdio Escorial. Estúdio Escorial. Sábado, Silvio, nós temos mais 9 páreos aqui na Gávea. Não temos provas do calendário clássico, não temos prova especial. Mas eu também destaquei um animal aí, outra montaria do Hélio Henrique está muito bem montado na semana. Eu estive conversando com o Dadá na segunda-feira. O Dadá está fazendo um trabalho maravilhoso aí, tanto com o Hélio Henrique quanto com o WS Cardoso. E ele falou muito bem desse Dottore. Treinamento do Luiz Arthur Fernandes Filho. O Dottore estava correndo os palhos duros. Na última ele andou atrás do Perbene. O Perbene vai correr o Velocidade em São Paulo. Ele não chegou longe. Ele chegou a 7 corpos e 1/4. Do Perbene, não chegou longe. Chegou longe, claro, mas o Perbene sobrava na turma. Quem chegou segundo foi o Tanja. O Tanja chegou um corpo na frente do Dottore. O Tanja está escrito no peso especiais, o Dottore está escrito na turma. E esse Tanja correu de atropelado, o Dottore correu em cima ali, correu terceiro, andou atrás do Perbene. Andar atrás do Perbene na turma não é boa história, amigo. Eu acho que agora, nessa enturmação, em corrida normal, o Dottore pode vencer. E se trocar a pista, porque tem a possibilidade aí da chuva, o Dottore não sofre rebate, tem vitória na pista de areia. E ele pode ser o primeiro no disco também, Silvio. Olho também nesse animal que larga na baliza 1, né? Dog Soldier. Pode emendar a terceira seguida aí, né? Sim, tá em forma. Animal em forma é sempre bom respeitar, Silvio.
Vai com desconto do aprendiz também, né? Sim, sim. É um adversário. A gente seleciona aqui um cavalinho para tentar ajudar. O outro foi do pique 7, esse par aqui é do pique 3 inicial. É só para o pessoal pra dar uma luz, né? Para dar uma luz. Turista. Vamos passar para o domingo, Lopes. Domingo a gente já tem... Domingo a gente um dia mais encorpado, né? Sim, sim. Domingo nós já temos aí a disputa da prova especial Oscar Pacheco Borges, como eu disse no início do programa, é o fundador aí do Aras Pirassununga, pessoa que eu tive a oportunidade de ter alguns contatos com ele logo no meu início de carreira, quando eu trabalhava no Raleve. Era uma pessoa dócil, amável e educada. É daquelas pessoas que fazem falta no nosso turf, né, Silvio? Então tem uma prova... né? Adorava, era um apaixonado pelo cavalo de corrida, pela corrida de cavalo. Sempre uma perda grande para a gente, mas essa prova em homenagem a ele é um páreo equilibrado, 1.400 metros, algumas éguas aqui com muita chance no páreo. Essa Cali de Rose, ela rende mais correndo na frente, mas ela vai encontrar no Laqueiras, que é uma das éguas de 2 anos, é a égua de 2 anos do páreo, 50 quilos, é uma égua veloz e vai muito leve. Então dificilmente a Cali de Rose, apesar de largar na baliza 1, vai correr na frente, a não ser que no Laqueiras de 50 quilos não faça questão da ponta, é questão da tática de corrida. Eu estou analisando aqui sem saber a tática de corrida, mas você vendo uma égua veloz de 50, está correndo 1.000 metros, vai correr 1.004. De 50 quilos, provavelmente ela vai correr na frente. Então atrapalha um pouco a corrida da Cali de Rose. Só que a Cali de Rose tem categoria para correr segundo, terceiro e superar as rivais. Agora, tem outros nomes fortes no páreo. Tem a Holly Biblos, que veio para o Venâncio, correu a primeira prova da Trips Coroa, não fez uma grande atuação, mas tem muita chance no páreo. Volta de Lazix pela primeira vez. Volta de Lazix pela primeira vez. Essa Sweet Nana rende o máximo na pista pesada. Se tiver chuva, ela é uma lioa. Também vai com o Lazix pela primeira vez. Também vai com o Lazix, né? A primeira vez. É que essa Skills de Absence venceu de forma sensacional ao reaparecer. Depois tentou uma cartada nas provas da Trips Coroa, correu pouco. Volta novamente para um par bem mais possível para ela. Eu acho que ela merece respeito. E a Smart Face. Smart Face está voando. E animal em forma, a gente já falou, animal em forma tem que ser respeitado. Então, para o duro, para equilibrado, eu acho que a Cali de Rose deve ser a favorita. Eu acho muito perigosa, tanto a Skills de Absence quanto a Holly Biblos, eu acho bastante perigosa. Silvio, no domingo, nós ainda temos outras boas carreiras. No primeiro páreo, esse número 7, Purebred, volta aqui na turma, depois de correr duas provas da Trips Coroa, foi sexto numa e nono na outra, não chegando longe do nem King do Guarumã, nem do King Davi, e volta na turma. Havendo pista de grama, eu acho que ele não perde. Se tiver troca de raia, aí eu não consegui falar com o Beto, não apurei os trabalhos, não sei se ele é o mesmo. Agora, ele tem categoria para vencer o par. Agora, vamos lá, teve chuva, não teve chuva. Tem um outro bom cavalo que pode vencer, que é o quarto páreo, número 7, o Falcon Roller. Falcon Roller estreou uma eliminatória de 2 anos, raio de grama pesada, ele largou baliza 11. Largou baliza 11, já botou terceiro, participou ativamente do páreo, fez manha reta inteira, se atirou para dentro, se atirou para fora, em nenhum momento conseguiu correr linha reta. Só no finalzinho que o Leal conseguiu ajustar e ele engrenou, foi terceiro. Foi terceiro agarrado com o Fanfarone, que está no páreo também. Só que o Fanfarone já correu normal, sem fazer manha, sem nada. Eu acho que desta feita, sem essas manhas, sem essas baldas, eu acho que o Falcon Roller vai vencer. Conversei com o Sampaio disse que ele trabalha muito bem. Então, mesmo que haja troca de raia, o Falcon Roller é uma boa indicação. É quarto páreo, número 7, e mais um aí na abertura do Pique 7, Silvio. E de olho no Fanfarone, né? O olho no Fanfarone. Para quem, o Falcon Roller é só uma opinião, uma indicação, uma luz que a gente tá dando, né? Esses animais de 2 anos, né, Lopes? São complicados. Silvio, para de 2 anos, 3 anos, 4 anos, sem vitória, é sempre difícil. Sempre difícil, porque se um animal já chegou a 4 anos, não venceu. É complicado. Pô, 3 anos, pô, ele já passou, pode já ter passado pelos 2 anos, não venceu, já tá no 3 anos. E os de 2 anos estão verdes, pode estranhar, trabalha qualquer muito. Coisa, trabalha muito lá em cima, aqui embaixo, pô, estranhou. Se assusta. Se assusta com a sombra, com a passagem. É complicado. Agora, em corrida normal, eu acho que o Falcon Roller 4 para 7 vai vencer, Silvio. Maravilha, Lopes. Chegando no último dia de corridas aqui no Hipódromo da Gávea, temos a noturna de segunda-feira. Lopes, vamos falar um pouquinho sobre a prova especial Felício. Silvio, a prova especial Felício é uma prova em 1.400 metros na pista de areia, reunindo animais de 3 anos e mais idade. Nesse páreo, Silvio, tem um grande destaque, que é uma parelha da Cudelaria Jéssica, ambos treinados pelo Júlio César Sampaio, Last Hope e Magic City. Os dois
nas últimas 5, ganharam 4. Estão tinindo, estão voando. Muito dificilmente não vai dar a dobrada. Montaria, o Last Hope em montaria do Veboz, Magic Citizen em montaria do H. Fernandes. O Magic Citizen é um animal que sempre foi tido em altíssima conta, animal de 8 vitórias. Ele tem 6 vitórias na pista de areia, 2, na pista de grama e 2 na pista de areia. É um animal que corre uma barbaridade. Sampaio tem ele na mais alta conta, agora é um animal que tem problema de sangrar, mas é medicado de Lazic. Sampaio, um treinador sensacional, tem uma equipe maravilhosa, o Magic City não vai ter problema, eu acho que ele deve vencer. E o Last Hope é seu maior adversário, a dobrada é difícil de não dar, Silvio. Silvio, a gente também tem outros animais com chance no páreo. Temos o Silver Prize, do Estúdio Minion, que vinha de vitórias na pista de areia, tentou uma cartada na pista de grama, aquele páreo vencido pelo Invader, agora volta na pista de areia com chance de ferro. É um animal bastante corredor aí do Estúdio Minion. E também o Disco Flyer. O Disco Flyer reapareceu vencendo um páreo fraco, mas vencendo de forma autoritária, como tinha de ser. Agora a Guerrills vem aqui para essa prova especial. E eu acho que esses dois são os maiores inimigos da dobrada. Acho que Magic City e Last Hope dominam amplamente o campo do páreo. Acho que muito dificilmente não vai dar essa dobrada aí da Cudelaria Jéssica com os animais treinados pelo Sampaio. Silvio, eu aproveitei também isso e selecionei mais um animal para o público turfista. Foi no segundo páreo, número 6, Despojado. Despojado é do Arasniju, montaria do Virgil, treinamento do Hélio Esteves. Estreou aqui numa pista de grama, apostadíssimo, animal corredor de reta. Atenção foi dada a partir do Lagomal Despojado. Lagomal Despojado, montaria do LS Machado, o Luan posicionou bem o animal, entrou na reta terceiro, dominou o páreo para cima do Egyptian Boy e no final pagou o preço por ter se atrasado na partida, ter que se recuperar e acabou finalizando na segunda colocação. Uma corrida mais certinha pode lutar pela vitória. Ah, com certeza. Eu acho que não tem problema a pista de areia, o páreo em 1.200 metros na pista de areia, o animal que já correu reta na pista de areia. Então, eu acho que o Despojado parece a melhor, junto com essa parelha da Cudelaria Jéssica na prova especial feliz, as melhores indicações aí da segunda-feira, Silvio. Uma pergunta que todo mundo quer saber a respeito do tempo aqui na Gávea. Nós estamos aqui hoje, é uma quinta-feira, tá? Finalizando praticamente o dia, mas qual é a visão que você teve em relação aos sites de clima-tempo, de falar sobre o final de semana? O que, que você apurou aí? Silvio, nossa discussão é eterna sobre o tempo. Mas é importante. O povo inteiro quer saber. Nós estamos aqui. O povo quer saber, né? Todo mundo quer saber. Em relação ao que vai acontecer. Uma das maiores dúvidas é que a gente está. Silvio, olha, hoje, quinta-feira, está ventando demais aqui no Rio. Esse vento geralmente espanta a chuva. O tempo, o céu está maravilhoso. O céu está maravilhoso, azul, sol. Perfeito. Agora, nós temos chuva programada para o sábado e para o domingo. É pouco, é 8 milímetros, 5 milímetros, mas outro dia tinha 8 milímetros de chuva, choveu 40. Então a gente fica numa sinuca de bico. Agora, tem chuva programada para o sábado e para o domingo. Sexta e segunda não tem. Agora, tem que observar, tem que esperar, não tem jeito. Eu acho que é um critério também da comissão de corrida é sempre lutar pela pista sim, de grama, sempre, né? Sempre a pista do programa. É inegável, Silvio, que a pista de grama, quando fazendo as provas na pista programada, o movimento de aposta é maior, o número de forfés é menor, então a corrida tem que. A comissão luta para que seja liberada a raia, desde que sempre com segurança. Se tiver segurança para o piloto e para os cavalos, não tem problema, a comissão libera a pista de grama, inclusive até quando o penetrômetro está mais alto. E às vezes o penetrômetro está mais baixo, mas eles acham que a raia está insegura, não libera. É critério, entendeu? É critério. O bom senso também. É o bom também. Senso. As pessoas é bom têm que entender que também que o intuito, muitas das vezes, é que a corrida seja feita na pista, pista do programa. Agora, precisa, para isso, precisa ter segurança. Se acha que tem segurança, libera, ok. As pessoas são consultadas, os jockeys são consultados e não é feito de orelhado. Então, tendo segurança e podendo liberar a pista de grama, é sempre bom e é sempre o que busca a condição de corrida. Chegamos ao final do nosso programa. Esperamos que todos gostem. E até semana que vem. É isso aí, Silvio. Pessoal, obrigado. Contamos com vocês na próxima semana. Sorte nas corridas. Um abraço.